Salve, salve galera, Lulu na área para mais um vídeo. Bom, depois de fazer um breakzinho, vamos emendar no próximo episódio. E galera, atualizou minha posição, tô em 238 aqui, então a gente tá dentro do top 250 aí prometido para pegar os nossos 60 certificados de T49 Fearless. A gente tava jogando de STB aí as últimas três partidas, porque no Tier 8 deu completamente tudo errado. Acho que eu não tinha perdido dois pontos em sequência ainda na série inteira. E aconteceu, aí eu fiquei paco Tier 8, fui pro Tier 10 apelar de vez, porque eu não tava a fim de ter um episódio com prejuízo, mas a gente evitou isso. E agora vamos aqui de novo recomeçar, porque a gente tava querendo sempre com as mesmas pessoas e espero que isso tenha parado, né? Então eu vou clicar a batalha aqui, mais uma vez de STB, e sim. Ah, Lulu, joga com outra coisa. Mano, aqui é pra ganhar ponto, velho. Aqui é pra ganhar ponto, eu vou apelar se tiver que apelar mesmo, tá? 4.600 dos dois lados e nenhum nome parece aqui o que eu tenha visto nos episódios anteriores. Quer dizer, no episódio anterior. Fábrica Fantasma, encontro, é isso mesmo? É encontro. A gente tá no spawn ruim, eles têm dois leves, né? O T100 e o Batchat. E aqui, galera, eu já ensinei pra vocês em outros episódios, né? Pra conquistar esse lado aqui. Você tem que pegar o trilho para você, tem que controlar a parte do trilho para o time inimigo não ter total controle da parte de baixo lá. E não pode jogar muito agressivo aqui em cima. Então eu vou pegar um arbustinho daqueles que vocês já conhecem, que eu já fiz antes. E a gente vai reproduzir uma gameplay aqui, né? Coisa que a gente já. Não, this is not domination. This is domination, my friend. Olha lá, o Sheridan tá pegando um, eu vou pegar esse aqui. Aí, esse tiro aí foi dureza, velho. Beleza, time, beleza. Isso é importante. Ó, o time inimigo tá todo aqui. Correr não corre. Aliás, pode até correr, mas se correr vai tomar tiro. B tá ali. Atirei, recuo. Mano, é assim a gente vai farmando, né? Tá vendo? Ali ele não bota a cara, mas tinha que ter alguém por baixo pra farmar esse cara, né? Eu não avanço porque eu sou o mais avançado do meu time, né? Beleza. Tá vendo? Nosso trabalho aqui tá sendo só segurar, mas cadê o resto do time inimigo? Mano, a gente tem que atacar aqui, velho. Beleza. Tem que atacar aqui. Push. Beleza. Vamos, time. Não, tá focando no cara errado, pô. Óbvio, né? Beleza. 1 a 1. Aquele maluco meteu o pé, né? Eu não vou avançar, não. Porque os caras já estão aqui, ó. Tentei pegar o track, não consegui. É sem fazendo tudo errado, né? Entrou no fogo cruzado, absurdo. Tentando causar um incêndio, mas não tá rolando. Ai, ai, ai. Ah, velho, mira pelo menos, cara, pra me acertar. Beleza. Beleza. Beleza, time. Cara, tá 3x3. O Batchat dele tá com pouca vida. Mas eu tô com bastante dano. Os caras independentezão, né? Como é que vai? Olha lá, morri. Posição desse lixo, cara. Beleza, ganhei 6 pontos aqui. Não custou caro pra mim. Vamos só pra próxima.
Importante que eu ganhei ponto. Ah, não, cara. M60, Betchat, 121. A gente tem eu, Leopard, 4202. 4202 é loucura, pô. Pilotando pra base B. Mano, vamos lá. Por experiência. Toda vez que eu voar, raramente eu mito. Muitas vezes eu me ferro. Não tenho rota de fuga. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer o spot. Mas eu acho que o Leopard vai fazer a mesma coisa. Vai fazer a mesma coisa, mas eu que tenho a torre, né? Ele vai fazer a mesma coisa. Que isso, gente? Pune ele, rapaziada. Ah, como é que isso não é... Ih, caralho, que loucura. Grilho spotted. Gente na base A. Gente na base A. Vocês podem ir pra base A, pelo menos? Beleza, o E3 chegou lá. Beleza. Tá vindo rinoceronte aqui agora. Não consegui pegar tiro no. Ah, velho, que mentira. Beleza, incêndio. Brincadeira, cara. Olha onde está esse M60. Cara, esses dois episódios estão uma tristeza, viu? A few moments later. Perdemos, rapaziada. Espero que tenha sido eu a ganhar ponto aí. Não sei porque o E3 pegou base, o MX pegou duas kills. Mas eu fiz 3K de dano, peguei uma kill, spotei também. Beleza, seis pontinhos. Ainda... Ah lá, teve auxílio, incêndio. Beleza, beleza. Se for assim. É frustrante? É. Tô subindo? Também. Então, tá safe. 2-3-3, mas tá pra atualizar, né? Vambora. Já foram duas. Meu amigo. Areias do Deserto. STB, Sheridan 907, T100 no nosso time, TVP no nosso time. Mano, aqui o interessante era geral vir deserto, né? Porque aquele 50B, se ele não vier pra cá, eu sou uma árvore. We should all go desert. Salve. Eu não ouvi a pontuação. Vamos ver se os pesados vão me ouvir. Grande questão é o que os pesados vão fazer. O XM tá vindo. Estão vindo, eles ouviram a call, cara. Então aqui, ó, eu vou pegar esse arbusto. Mas se alguém pegasse esse arbusto, eu ia pra árvore. Árvore não, eu falei árvore. Eu quis dizer avião. Tá, esse tiro eu não sei como é que não pegou. Beleza. Tranquilo. Beleza. Claro. Meu time não tá vindo. Meu time não tá vindo, seus filha da... Porra, cara!
Bom, a partida anterior eu fui rushando, né? Fui avançando, tomei tiro até da cidade, né? O time demorando, cara. O time inimigo avançou num rush do meu time. Beleza, morri, né? Ah, jogou errado. Mano, mas eles saíram tudo mortos, né? Menos de um minuto depois. Tá bom, tá bom. Essa foi a troca. Tá ótimo, agora só espero que eles matem o resto, né? Porque agora não depende mais de mim. Não sei se eu vou ganhar ponto. Não sei se vai ser vitória. Eu sei que eu vou trocar de tanque. E eu não sei com que tanque eu vou agora. Mano, eu vou puxar o Super Conqueror, cara. Por qual motivo? Nenhum, velho. Olhei aqui, rodei aqui 50 vezes a minha listinha. Não tô a fim de jogar com nada do Tier 10. Então, Super Conqueror foi o que mais me chamou a atenção e é jogável. Então vamos com ele. Se o STB voltar e eu tiver ganho ponto, a gente volta pro STB. Tá, Malinov fica gelada. Não sei se o STB ganhou ponto. Vamos ver o que que eu vou preparar aqui, né? A gente tem o 50B sem camuflagem. Não vi quantos pontos tem. Cara, os pontos podiam estar disponíveis aqui, né? Pelo menos o do time, tá ligado? A informação dos pontos, sabe? Podia estar localizado aqui assim, ó. Do lado de onde tá os símbolos ali dos tanques, sabe? Não do jogador, mas do time, sabe? Se for do jogador, vai rolar o foco absurdo. Que já rola, né? Na geral vai descer? Então tá. O dourado dessa camuflagem tá maneiro, né? Beleza. Um 83 detectado. Beleza, de hash. Cara, os caras nem mira, velho. Nem vira. Ele, do jeito que ele veio acelerando ali, ele clicou e atirou. Ai, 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 ai. Mira no outro, mira no outro. Mira nele. Porra. Caralho, só mira em mim, cara. Insuportável, velho. Não erra tiro, não, filho. Olha o outro, como é que vem? Tudo pela kill, olha lá. Tudo pela kill. Outro também. Pula, vai, pula. Legal. Agora tá preso numa vala. Vai, seja farmado agora. Vai, seja farmado. Beleza. Mas aí os caras vão errando tiro. Ganhamos o anterior, pelo menos. Dois pontos. Olha que legal. Minha morte custou a derrota deles, né? Beleza. Frustrante pra caralho, meu Deus! Lagoa. Lá vamos nós. Chuva de Betshed, chuva de STB. Ranqueada é só isso, galera. É só isso, tá? Os tanques mais fortes do jogo. De um lado pro outro. Geralmente os médios e leves, né? Vai todo mundo fazer o spotzinho e fica olhando, ó. Ó, ai, meu Deus do céu. Caraca, punidaço. Quem tem fé, velho, atira. Beleza. Dá uma rezinha aí só pra dar uma segunda chance pra rapaziada. É isso que eu quero, inimigos assim, velho. Eu vou entrar na base C, cara, pra ganhar os pontinhos.
Olha lá, o Sheridan tá. Mata ele com um tiro só, pô. Eu deveria. Beleza. Exatamente como planejado. Trabalho em equipe, né? Trabalho em equipe. Eu não tenho como correr atrás do Batchat estando de STB. Espotei ele por um tempinho. Agora a gente vai lá ajudar os pesados antes que eles morram. Sweet Dreams are made of me. Eu vi que um cara tem o um nick aqui de Sweet Dreams. Ah, o STB deles tem o um nick Sweet Dreams. Agora a música vai ficar na minha cabeça. Bounce! Bounce nada, esses caras não dão bounce não. Everybody's looking for something. Tada da da delusion. Better when you 7-1. Nossa, errou HE. Mano, é isso que eu falo. O cara tá com menos de 800 de vida. Por que que tu não deu uma AP, velho? Tentou dar HE. Sweet dreams are made of me. You planted a piece of me. Travel the world to the seven seas. Time, por favor, tenha me carregado na partida de Super Conqueror, velho. Deu tudo errado ali. 5 pontos. Boa. Subindo bem devagar, né? Ganhamos lá. Quem? Pai jogou muito. Ai, cara, tu deve, possivelmente tu deve estar pensando, pô, Lulu, foi carregado em duas, né? Mano, não é ser carregado. Beleza, eu morri, beleza, não fiz nada. Mas para eu morrer, os caras tiveram que se matar. Entendeu onde eu quero chegar? Beleza, morri cedo, não fiz dano, me ferrei. Beleza, mas para os caras me matarem, eles tiveram que abandonar a posição forte, entrar em vala, ficar exposto no meio de um monte de tanque do meu time. Mano, se for para morrer assim, nossa, perfeito. Porque garantia a derrota deles, cara. Olha lá, cadê o Concept? Aqui, ó. Morreu. Né? E o E3? Morreu, perdeu só 23 pontos. É, não vai, cara, não vai. A do STB anterior, cadê? Morri cedo. Ah, beleza. Cadê os médios? Aqui, ó. Sheridan, STB 907. Morreram rápido. E eu que ganhei pontos. Então, se for pra morrer assim, atraindo os caras pra uma armadilha, velho, maravilhoso. Então, não falo que eu fui carregado dessa vez, a não ser que, porra, morresse em um X1 em Nárnia. Mas não, os caras vieram me rushar. Beleza, me mataram. E depois olharam ao redor e viram que tava geral assim, morou? Aí, pô, paciência. Bom, enrolei aqui um pouquinho pra ver se atualiza. 229. Talvez eu vá ter que jogar mais pra poder manter esse top 250. Mas, cara, final de agosto não tá muito longe, né? E, aliás, final da semana não tá muito longe também. Então, cadê? Fechou aqui, ó. Como receber? Ué, eu fiz conta errada? Não fiz conta errada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ué! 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 Vou ter que jogar mais uma, né? Lá vamos nós de ouro negro. Ué! O jogo reiniciou no Mad Games, velho. Sheridan. O quê? O jogo reiniciou no Mad Games. É, voltamos em breve. Agora vai. Quê? 4.500 contra 4.900? Que balanceamento é esse, brother? Que loucura. Tá, vamos lá. Meu time tem o Batchat, um WZ-132. Eles têm Batchat, tem carro, tem STB, pra surpresa de zero pessoas. Kranwagen 777, Rinoceronte. Vamos ver, né? Mano, 400 pontos de diferença é coisa, velho.
Fazer o spotzinho aqui adiantado da C. O WZ vai fazer a mesma coisa. Passaram. Beleza. Passou o WZ também. O Kronwagen dele está camperando, é isso mesmo? Mano, quando que o carro ficou com a torre tão forte assim, velho? Que loucura. Aí, galera, por exemplo, o time deles todo tá no deserto. Aqui eu posso. É. Não sei se eu posso, porque tem um Kronwagen não spotado, né? Mas aqui, ó, vou fazer o spotzinho. Né? Toda blindagem ali que eu acertei. Sim, claro. Finalmente, né? Finalmente. Vamos matar esse Kronwagen logo aí, rapaziada. Ou não? Se eu acerto esse tiro, ia ser loucura. Beleza. Três caras na A e na B. Não sei por quê, mas eles têm três. A gente tem três caras na A e na B. Pelo menos isso aqui tá bem encaminhada, né? Quase acertei, hein? 2-0. Quase acertei. Mano, vou capturar essa base aqui só pra fazer uns pontinhos extras, né? Já estamos aqui mesmo? 4-0, lavadona, né? Cara, não fiz nada aqui, né? Fazer ainda, mas pô, vai chegar um E4, um rinoceronte com clipe cheio e um Batchat com clipe cheio também. Aí, Beiro inacreditável, na moral mesmo. No Beiro inacreditável, pode falar que Beiro inacreditável. Ai, ai. Inacreditável, cara. Que é isso? Lateral do MX, velho. Cinco pontos. Fica justo, né? Beleza, seis. Tá bom. Pedi cinco, veio seis. Tá bom, 5.739. Perdi 17 mil créditos, mas se eu quisesse farmar, eu tava de tanque prêmio. Cadê? Agora fechou as missões da semana. Galera, eu vou pausar aqui só pra atualizar. A gente tá em 225, mas demora um pouquinho pra atualizar a nova posição, tá? Então vamos ver pra onde eu vou parar. É, galera. Eu tô na 225 mesmo. Não sei se vai atualizar, não, mas é isso aí. 5.739. De repente, até o fim do mês, a gente. Essa posição do top 250 esteja ali nos 5.900, 6 mil pontos, tá? Importante que a nossa meta aí tá, cara, só manter, tá ligado? Sabe quando tu tá num físico bom assim já, e aí tu, pô, só manter a esteirinha, tranquilo, sabe? Sem precisar fazer uma dieta super restrita, nada. Então é só manter. Só manter pra gente não botar fogar, né? Então, é isso. Acabou o vídeo. Até o próximo episódio. Porra!